Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, venha nos proteger, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrando nós de todo mal, hoje e sempre. Amém. Vamos iniciar mais um dia, que esse dia seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é primeira, é Epístola de Pedro, capítulo 1, do versículo 13 ao versículo 21. Para quem não me conhece, sou o Pedro de Jesus, do canal Trião Tempo para Deus, do canal Pedro de Jesus, Livro da Vida. A leitura bíblica é 1ª Epístola de Pedro, capítulo 1, do versículo 13 ao versículo 21, na página 249 na Bíblia. Mas antes de começar a leitura bíblica aí, eu quero mesmo agradecer a Deus por tudo, segundo a todos vocês vem nos ajudando, vem nos apoiando no nosso trabalho. Graças a Deus nós estamos aqui levando nosso trabalho adiante, por conta primeiramente de Deus, segundo todos vocês, pelo apoio, tá, pessoal? Muito obrigado pela inscrição, muito obrigado pelo like, pelo comentário nos vídeos, muito obrigado por assistir nosso trabalho, muito obrigado por compartilhar nosso trabalho. E eu quero agradecer a todos também que vem esperando Maria das Vitórias, Pedro de Jesus, Livro da Vida, Trião Tempo para Deus, e ao cantinho de vocês aos domingos, tá, pessoal? Todo domingo nós passamos ao cantinho de vocês e deixamos uma cartinha e abraçamos as pessoas, nos abraçou, se inscreveu no nosso canal durante a semana, tá, pessoal? Muito obrigado. E quero agradecer a todos e abraçando todos os canais, CJ Venda, Venda Joel, Cleusa Hermelinda, todos os canais, beleza, pessoal? Muito obrigado a todos por nos abraçando aí, todos os canais aí. Espero que todos os canais venham abraçar vocês de volta. E eu quero convidar a todos aí que estão participando dessas lives aí a. Continuar participando dessas lives, participando dessas lives, e convidar todos a participar dessas lives no canal Trião Tempo para Deus, que é na segunda-feira às 20 horas e no sábado às 18 horas, beleza, pessoal? Quem puder participar, é um prazer ter vocês lá conosco. E também as pessoas que tiverem seu canal, querer crescer junto aí, venha para nossas lives aí, que lá tem bastante gente que se inscreve no canal de vocês, se inscreve no canal do próximo, que se chama Abraço. Mas é inscrever, você abraça as pessoas lá, se inscreve e volta em 24 horas, tá, pessoal? Então, muito obrigado a todos, sejam todos bem-vindos. E vamos crescer juntos, vamos na fé que sem ela não se anda. Deus abençoe cada um. E quem puder, pessoal, continuar ajudando o Venda Joel a construir a casa de parte dele. Muito obrigado a quem já ajudou. E quem puder ajudar, a chave Pix é vendajoel3@gmail.com. A chave Pix é um e-mail no banco, tá, pessoal? Muito obrigado a todos pela ajuda. Deus dê em dobro. Quem puder ajudar, Deus dê em dobro novamente. Beleza, pessoal? Muito obrigado mesmo pela ajuda de estar ajudando e terminar a casa de parte dele. Então, pessoal, a leitura bíblica é Primeira Epístola de Pedro, capítulo 1, do versículo 13 ao versículo 21, na página 249 na Bíblia. Não esqueça de deixar o like, nem o comentário nos vídeos, tá, pessoal? Se precisar pedir oração, dê seu pedido de oração também, beleza, pessoal? A santidade na vida. Por isso, cingindo o vosso entendimento, sede sóbrios e esperai inteiramente na graça que vos está sendo trazida na revelação de Jesus Cristo. Como filhos da obediência, não vos amoldeis às paixões que tinhais anteriormente na vossa ignorância. Pelo contrário, segundo é santo aquele que vos chamou, tornai-vos santo também, vós mesmo, em todo o vosso procedimento. Porque escrito está: sede santo, porque eu sou santo. Ora, se invocai como Pai aquele que, sem acepção de pessoa, julga segundo as obras de cada um, portai-vos com temor durante o tempo da vossa peregrinação, sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados do vosso fútil procedimento que vossos pais vos legaram, mas pelo precioso sangue, como de cordeiro, sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo, conhecido com efeito antes da fundação do mundo, porém manifestado no fim dos tempos, por amor de vós, que, por meio dele, tendes fé em Deus, o qual ressuscitou dentre os mortos e lhe deu glória, de sorte que a vossa fé e esperança esteja em Deus. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.